Bom dia, tudo bem? Gente, abençoados que estão assistindo, olha só para vocês verem. 9 horas da manhã, tá roncando aqui, ó. Vai pra você ver. Só levanta e toca ela. Viu aí? Olha pra você ver. Isso aqui é a tia da Pretinha. A porquinha Barcé que pariu 5 leitão. Olha só pra vocês verem. Deixar ronca até as 5 da tarde. Dê um joinha pro canal crescer, compartilhe. É igual eu falei pra você. Essa aqui já faz parte da família. É animal de estimação. E o dia que ela cisma que ela é um cachorro, meu menino passa com o cavalo aqui, ela sai correndo atrás. Você até imagina pra você ver. Uma hora que é filmar ela correr atrás do animal. Corre pra morder. Olha aí, essa aqui é a Mimosa, raça Barcé. Vou tocar pra vocês verem. Olha. Ela tá na garagem. Viu? Tava na garagem aqui a madame. Ainda levanta reclamando ainda. Ó o carro aqui, tá vendo? Esse aqui eu tenho que limpar todo dia, varrer. Ó. Eu falei, todas as doenças que tem no ser humano tem no animal. Ali ela deita, ó, dói a junta dela. Ó. Olha pra vocês verem. Ali ela deita, ó. Faz a necessidade dela deitada. Anda. Anda. Ela quer deitar. Ela já deu canseira, né? Deitou. Anda. Bebe água. Ela é minha mãe, ó. Tem 80 anos. Levanta cedo, tem questão de galinha. Ó. Oi, mãe. Mãe. Ela percebeu que tá sem filmada, ela ficou brava. Olha a senhora, mãe. Olha aí, Mimosa. Manda sol. Isso aqui não é pra matar não, isso aqui é um animal de estimação. Os outros no mangueira tá engordando. Essa aqui não. Engordando. Gente, ó, dê um joinha, compartilhe. Essa é a Mimosa. Tá? Deus abençoe. Esse meu irmão que tá falando, ele tem depressão. Toma remédio. Mas não é aposentado, não.